Meus poeteiros, sejam todos muitíssimo bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Poesia Online, onde nós poetamos pela internet. E hoje eu venho trazer para vocês uma coisa que eu acredito que você nunca ouviu falar e talvez você já tenha lido alguma coisa a esse respeito, mas eu tenho certeza que a maioria das pessoas não sabia que isso era possível porque é algo muito raro em literatura e eu vou trazer aqui para vocês conhecerem um pouco mais sobre essa estrutura muito esquisita e muito difícil de se encontrar, que é o verso monossílabo ou verso monossilábico. Como o nome já diz, é um verso onde existe apenas uma sílaba. Pois é, não tem problema, eu também achei que isso não existia. Claro, há uns tempos atrás eu li um poema, inclusive eu vou dar um exemplo aqui no vídeo, que eu descobri que realmente existia. Mas, bom, você que acompanha aqui o canal, você já deve ter visto, eu fiz um vídeo sobre redondilha maior e menor, que é o poema, são versos de 7 sílabas na redondilha maior e 5 sílabas na redondilha menor. Existe o decassílabo, que são 10, ou o dodecassílabo, que são 12, enfim, tem vários tipos, mas de uma sílaba só eu garanto que é muito difícil de encontrar e eu tenho certeza que você, muito provavelmente, nunca viu nada desse tipo. Bom, se você assistiu um vídeo bem antigo aqui do canal que fala sobre como contar as sílabas de um poema, se você não assistiu, assiste lá, é bem bacana, você sabe que a gente só conta até a última sílaba tônica do verso. Então, tudo que vem depois da última sílaba tônica a gente não considera como sílaba poética. Aquilo é ignorado, é falado na declamação, mas é ignorado na contagem silábica. E no caso do verso, sendo assim, o caso do verso monossílabo, existem basicamente 3 formas de se escrever um verso com essa característica. Eu vou colocar aqui na tela um esquema que talvez fique um pouco mais claro. A barra representa a sílaba tônica. E a gente pode ver uma palavra, por exemplo, oxítona, que só tenha a sílaba tônica na própria última sílaba da palavra. É o caso de palavras monossílabas, como, por exemplo, sim ou não. Existe também um verso monossílabo de palavras paroxítonas, em que a sílaba tônica é a penúltima, que é o caso de palavras como pare, siga, eu estou só lembrando de sinais de trânsito agora. E existem também o caso de palavras proparoxítonas, que também poderiam ser consideradas como versos monossílabos, que são, né? A sílaba tônica vai na antepenúltima sílaba da palavra e, por esse motivo, a penúltima e a última sílaba não contam como sílabas poéticas. Guilherme, eu não entendi absolutamente nada do que você está falando. Eu caí de paraquedas aqui no canal. Tudo bem, se inscreve, assiste outros vídeos, vai ficar um pouco mais claro. Mas, para você entender, não precisa assistir outros vídeos agora para você entender agora, neste vídeo, o que eu estou querendo dizer. Eu vou trazer alguns exemplos que eu encontrei. Não foi fácil achar exemplo, gente, não é muito comum esse tipo de verso na literatura brasileira ou luso-brasileira, mas eu consegui achar alguns exemplos e eu vou mostrar para vocês como que o verso monossilábico é usado na prática em poesia tradicional. Bom, normalmente o verso monossílabo ele aparece em estrofes heterométricas. Aí, Guilherme, o que é estrofe heterométrica? Eu tô perdido, eu não entendo, eu sou burro. Calma. Estrofe heterométrica são estrofes onde existe mais de uma estrutura métrica dentro da mesma estrofe. Então, por exemplo, se eu tenho uma estrofe de 4 versos, eu vou ter a primeira estrofe, vamos supor, decassílabo, a segunda redondilha maior. A terceira decassílabo, a última redondilha maior. E eu vou alternando entre elas. Isso é uma estrofe heterométrica, que é uma estrofe onde tem mais de uma estrutura métrica dentro dessa estrofe. Ah, Guilherme, então isso é a mesma coisa que o verso livre? Não é. Mas não se preocupa, porque isso é matéria para outro vídeo, outra coisa, outra discussão. Isso é muito maior do que parece. Estrofe heterométrica tem muita coisa para falar. E não é tão importante você entender isso agora. O que é importante é entender como o verso monossilábico é usado nesse tipo de estrofe. Eu trouxe aqui um trecho de um poema do Fagundes Varela, de novo, o nosso querido. O poema se chama A Sonâmbula. O poema é meio longo, então eu não vou ler ele inteiro, eu vou ler somente as 2 primeiras estrofes, porque
O poema inteiro, na verdade, tem exemplos de estrofe heterométrica e de verso monossílabo, mas o poema é meio grande, o vídeo vai ficar muito longo, então eu vou ler só as 2 primeiras estrofes. Para quem quiser ler o poema inteiro, o link provavelmente vai estar aqui na descrição, caso não esteja, cobrem de mim nos comentários. O poema se chama A Sonâmbula. Virgem de loiros cabelos, belos, como cadeia de amores, onde vás tão triste agora, ora, de tão sinistros horrores, sob nuvem lutulenta, lenta, se esconde a pálida lua, nas sombras os gênios combatem, batem, os ventos a rocha nua. Bom, o poema continua, não vou ler inteiro para vocês, mas eu adoro esse poema simplesmente pelo fato de que ele usa o verso monossilábico como um eco do verso anterior, né? Sob nuvem lutulenta, lenta, nas sombras os gênios combatem, batem. Eu acho isso genial, gosto muito desse poema, da forma como ele utiliza aqui. E é uma forma interessante, você percebe aqui que, se eu não me engano, no poema inteiro, a maioria dos versos monossilábicos que estão neste poema são de palavras paroxítonas. Então, o caso de belos, ora, lenta, batem, esta, para, fadas, piam, acho que bom, não interessa. Então, normalmente são paroxítonas. Tem um outro exemplo aqui de um poeta um pouco menos conhecido que faz uma estrofe heterométrica um pouco mais próximo do verso livre, que também usa verso monossilábico. É o caso do Eduardo Guimarães. Sim, ele escreve desse jeito esquisito mesmo, que você vai ver aí na tela daqui a pouco. E o poema também é longo, eu não vou ler ele inteiro, eu vou ler as 3 primeiras estrofes aqui, vai ficar um pouquinho mais claro do que eu quero dizer. Se você quer ler o poema inteiro, dá uma pesquisadinha na internet, você encontra com... Não é tão fácil de achar, acho que eu vou botar o link na descrição. Se não estiver, cobre de mim nos comentários. O poema se chama Na Tarde Morta, do poeta Eduardo Guimarães. Na tarde morta, que sino chora, não chora, canta, repica, tine, dos matos vago, perfume sobe. O poema continua, não vou ler ele inteiro, já expliquei por quê. Aqui vocês percebem que existe uma abundância muito maior, é claro, de versos monossilábicos, e é interessante porque, se você ler dessa forma, ele vai alternando entre o monossilábico e o dissilábico, que são poemas versos de 2 sílabas, como na tarde morta, que sino chora, não chora, canta, repica, tine. Eu acho isso genial e cria uma estrutura rítmica muito interessante que eu gosto muito de ler em poemas. Me lembra muito, talvez, algumas canções de rap ou hip hop, para você que gosta, provavelmente lembra disso. Os rappers usam muito esse tipo de estrutura para criar a rítmica das suas canções. Mas, Guilherme, se eu quisesse escrever um poema só com versos de uma única sílaba, é muito difícil, eu não encontrei nenhum. O único poema que eu encontrei é de um escritor chamado José Martins Fontes, não confunda ele com Martins Fontes, o editor da editora Martins Fontes, é outra pessoa. O José Martins Fontes, ele escreveu um poema, na minha opinião, muito esquisito, mas que são versos de uma sílaba só. Eu vou ler ele para vocês, me digam o que vocês acharam. Vogar, rolar, oar, dolar, na flor a, por amor. Eu acho muito esquisito, mas vocês percebem que para ficar na estrutura de uma sílaba só, ele precisa quebrar algumas palavras em mais de um verso. Eu acho isso um pouco esquisito, mas é interessante, mostra que o verso monossilábico também pode ser usado dessa forma. Espero que você tenha gostado desse vídeo, espero que tenha ficado claro. Caso não tenha ficado, por favor, me pergunte aí nos comentários, eu sempre respondo, sempre que possível. E é isso, gente, se inscreve no canal, deixa seu like, ativa o sininho, me segue lá no Instagram para você ficar por dentro de todas as novidades aqui do canal. E também ali embaixo tem o link para comprar os meus livros, caso você queira ajudar este canal a crescer. Um grande abraço, meus amigos, poetamos hoje, poetaremos amanhã. Valeu, poeteiros!